O senhor Raimundo Walter Pinheiro Lima faleceu em 2022. Ele foi servidor público da Câmara Municipal de Cubatão de 1970 a 2000. Ocupou uma cadeira como vereador no Legislativo Cubatense de 2001 a 2004 e vice-prefeito entre 2005 a 2008 na gestão do ex-prefeito Clermont Silveira Castor, prestando relevantes serviços ao município. Pensando nisto, o vereador Guilherme do Salão apresentou na quinta sessão ordinária um projeto de lei no qual o Centro de Alta Complexidade em Saúde passe a se chamar Raimundo Walter Pinheiro Lima. Como eu falei na sessão, esse é um pequeno gesto aí que o vereador pode estar executando em homenagem a alguém que na cidade foi um ícone aí, né, que teve suas atribuições, também fez valer a pena aí seus mandatos, onde passou, pai, né, pai de 3 filhos, nordestino, que também faz parte da cidade de Cubatão, esse quadro, onde o nordestino vem aí com a sua história, trabalhar aqui na cidade, garimpar seus trabalhos, sua educação, levando tudo para a família. Então, nada mais do que justo fazer isso com o Pinheiro. Pinheiro, onde fez aí um bom gesto, né? Trabalhou, foi funcionário aqui da Câmara também, contribuiu aí como vice-prefeito também, foi uma pessoa como funcionário público exemplar, né? Chefe da divisão aqui de contabilidade, fez sua história aí na política, onde apoiou muitas ideias aí sobre idosos, apoiou também a parte estudantil, que é muito importante. E aí um gesto desse, nada mais justo, com uma importância que tem ali, quadrado da saúde naquela área, então a gente quis fazer essa homenagem. E um local como o Centro de Oncologia, onde o pessoal faz o tratamento lá, foi o local aí onde a gente encontrou, que chega aí próximo, não dá para igualar, mas chega próximo aí do que o Pinheiro tinha esse valor aqui para a cidade.